Olá você, seja bem-vindo ao canal EA Games, aqui quem está falando é o Restan, estamos com o American Truck Simulator DLC Oklahoma, vamos para a sétima cidade. Estamos no sétima gameplay, sétima cidade, são 10. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha. Acabamos de carregar carros na cidade de Ardmore, que foi a cidade que eu estive no último vídeo. E agora a gente vai para a cidade de McAllister. Então, ó... Depois de McAllister, restarão mais 3 cidades apenas. Idabel, Tulsa e Enid. Maravilha, hein? Vamos lá? Vamos comigo? Estamos com Western Star, cabininha aqui, ó. Eu e os cabininha, hein? Carregados com carros, como eu falei. Então, vamos lá. É uma gameplay de câmera externa. Câmera externa, pessoal. Por quê? Porque a gente quer mostrar o mapa para vocês. Então, eu não vou estar muito preocupado com a simulação, mas farei o meu melhor para que ela seja agradável para você. E de quebra, a gente vai continuar lendo os comentários. Eu parei no comentário do Mauro, comentário lá da segunda gameplay. Restam poucos comentários da segunda, daí terminando a segunda eu já embalo na terceira. E aí a gente vai seguindo, lendo os comentários dos nossos amigos aqui do canal EA Games. Turn right. E já convido você a deixar o seu comentário, né? Se tem alguma pergunta, alguma coisa. Vai que eu não leio numa próxima gameplay a sua pergunta, hein? Turn right. Hein? Imagina só, hein? Vai que eu respondo a tua pergunta. Bom, vamos lá então. O Mauro falou o seguinte. Olá, Restanho. Bem que a SS poderia ir colocando em cada DLC um pouco da rota mais famosa e lendária, a Rota 66. Isso já está sendo feito, tá? A DLC do Texas já tem um... Na verdade, já faz tempo já que a Rota 66 ela está sendo colocada dentro dos mapas da SS. Só que ela está sendo colocada de uma maneira um pouco escondida, tá? Por exemplo, a do Texas eu não achei ainda. Ela está no norte do Texas ali, agora vai fazer fronteira com Oklahoma, mas eu ainda não achei. Mas tem placas indicando. Seria épico para nós que amamos o jogo e que tivesse mais caminhões clássicos. Garanto que ganhariam mais fãs para este simulador. Abraço. Mauro, você tem toda a razão. E aí é o seguinte, as fabricantes dos caminhões, elas pedem que a SS coloque os modelos mais novos, inclusive como forma de propaganda, tá? Então, acaba ficando em cargo da comunidade fazer os mods dos caminhões mais antigos. Mas eu concordo com você que seria bem legal se tivesse os caminhões mais clássicos. Um exemplo disso é o International Eagle, que é um caminhão clássico, já saiu de linha, mas ele veio oficialmente pela SS. Então isso eu achei muito legal, tá? Não vem ninguém de lá. Vem um doidão dali. Para não, tio. Não, tio. O cara para na rodovia, mano. Tá bom, né? A gente agradece e vida que segue. Isso aí, Mauro. Obrigado pelo comentário. Valeu. Deixei um coraçãozinho lá pra você. O Marcelo Júnior. O jogo está incrível. Gráficos, caminhões, reboques, cenários e tal. Mas será que um dia a SS adicionaria neve ao clima para aumentar ainda mais a imersão? Essa questão da neve, Marcelo, é um desejo da comunidade muito antigo. A SS, ela quer fazer isso em algum momento, só que para que ela conseguisse fazer isso, ela precisaria criar sistema de texturas dinâmicas, que hoje o jogo não tem, tá? É por isso que os caminhões não sujam, porque não tem textura dinâmica. O que quer dizer textura dinâmica? Textura dinâmica significa que em uma determinada condição o caminhão tem uma aparência, o objeto tem uma aparência, e devido a outros fatores, a aparência daquele objeto muda com o tempo. Isso é uma textura dinâmica. Então, no caso da neve,
A gente precisaria, por exemplo, esse gramado aqui, ó, ele tá com uma textura de grama, né? Então, esse terreno. Então, eu precisaria aqui, de acordo com o clima, Keep right essa and then textura continue ela straight on. fosse gradativamente sendo substituída da a de grama, né, sendo substituída pela de neve. Isso é textura dinâmica. Então, o Go jogo straight ainda on. não suporta esse tipo de funcionalidade. Mas Marcelo, eu concordo com você que seria bem mais legal, né? Bem mais legal. O Fernando Alves, deixando, olha, de cara, um abraço pro Fernando Alves. E aí eu vou falar o seguinte para você, antes do comentário do Fernando Alves, eu tenho um recado para você, se liga aí no recado. E para você que tá querendo melhorar o seu setup, tá querendo deixar o seu setup top para jogar jogos como Euro Truck Simulator 2, American Truck Simulator e outros games que você eventualmente gosta de jogar, você tem que entrar em contato com o André. O André, ele faz button box e manoplas especiais para você incrementar teu setup e deixar teu setup top das galáxias. Está passando aqui do ladinho aqui, ó. Aqui do ladinho está passando algumas imagens dos produtos que o André tem disponível para você. Vou deixar o link da página do André aqui no descritivo deste vídeo. Corre lá que ele tem uma oferta legal para você. Pegaram o recado? Corre lá então. O André tem o setup, ou ele tem os produtos para deixar o seu setup top, hein? Top. Corre lá que vale muito a pena, produto de qualidade e tá com preço bom, hein? Vai lá, corre lá que vale a pena. Bom, voltando ao comentário do meu amigo Fernando Alves. Fernando Alves, ele me segue em todos os nossos quatro canais e aí eu gostaria de convidar você a conhecer os meus outros três canais. O canal EA Games Foot. Agora está rolando a Copa do Mundo Feminina. São os 64 jogos para vocês, jogados de uma maneira diferente. Eu jogo meio tempo com um time, meio tempo com o outro. Muito, muito louco, muito louco. Go straight on. Tá bem legal a Copa. Será que a gente consegue com um resultado melhor? Com a seleção brasileira do que foi na vida real? Será que a gente consegue reescrever a história? Então, todo dia um jogo vale a pena você. Um jogo na íntegra, pessoal, tá? O jogo sem cortes, sem eu narrando também, porque eu não tenho habilidade para isso. Mas é muito legal, vale a pena você ver. Copa do Mundo Feminino no FIFA 23 no canal EA Games Foot. Eu tenho também o canal Universo EA Games, onde eu trago gameplays variadas. Estou trazendo Forza 5 agora, Forza 6. Eu preparei umas gameplays de Guns, Gore e Cannoli. É um jogo do PlayStation 4, mas que eu joguei no 5. Joguei com o Felipe e com a Vanessa, os três ao mesmo tempo. É uma opção bem legal de jogo para você jogar com amigos ou jogar em família. Bem legal. E Go também, straight on. pessoal, eu tenho o canal F1 Games. O canal F1 Games, ele é só de jogos de Fórmula 1. E aí a série mais legal que está agora no momento é a série Resultados. É um jeito diferente de trazer os resultados dos meus campeonatos de Fórmula 1. Inclusive tem o campeonato de palpiteiros. O campeonato de palpiteiros, o Fernando participa. E o Fernando tá brigando pela liderança em um dos campeonatos. Ele quer a estrelinha dourada, ele quer o título no final da temporada. Então, agradeço já imensamente, Fernando. Muito obrigado pela sua participação também lá no canal F1 Games. Todos os meus outros canais, os links estão aqui no descritivo do vídeo, tá bom? Vai lá, se inscreve lá, acompanha, é legal também. O campeonato de palpiteiros está muito legal, pessoal. Está muito legal. Vamos lá que nós vamos entrar à esquerda agora. Bom, o Fernando falou o seguinte: a imersão do ATS é muito melhor que a do ETS2.
Acredito que a DLC de caminhões clássicos ia acrescentar muito ao jogo. Nossa, agora a gente se lascou aqui. Diferente do ETS2, o American Truck tem muito por expandir no mapa. Como você disse, está chegando no meio do mapa, fora os reworks, fora as repaginadas que a SS está dando. Não tem nem o que discutir, né, Fernandão? Isso aí. Eu acho que, do ponto de vista imersivo, o ATS ele tem um quesinho a mais. Eu adoro o ETS2, pessoal. Principalmente por causa do mapear, obviamente. Mas o ATS ele tem um detalhezinho a mais que realmente surpreende. Surpreende. Ah, meu Deus, o que aconteceu lá, hein? Meu Deus, gente, aqui vai ser demorado. Enquanto isso, a gente vai conversando, né? O Anderson, que também me acompanha em todos os meus canais, Anderson, obrigado, obrigado pela parceria. Ele falou o seguinte: muito maneiro, o ATS tem muitos e muitos anos pela frente ainda. Qualidade incrível, show de bola. E o Ramos Oficial, ele escreveu um top e um like. Valeu, Ramos. Abraço para você. Os comentários da Gameplay 2 acabaram, vamos para os comentários da Gameplay 3. Vamos lá então. O José Reinaldo falou assim: Bença, tio, Deus te abençoe, meu filho. José, um abraço para você, meu querido, muito obrigado. Vamos, celular de milhões. Ô, celular de milhões, vamos. Aí, rapaz, vai Turn ser left. doído aqui, hein? Ô, estamos aqui há 20 minutos aqui parado. Wellington do canal falando sobre carros deixou um texto bem grande. Vamos lá, vamos dar uma olhadinha. Boa noite, lendário tio Restanho, muito obrigado. Obrigado pelo carinho. Aliás, CL Rotas é o Wagner Marciano do Rotas, o atual dono do mapa EA. É que, gente, eu só consigo ver o indicador, eu não vejo mais o nome da pessoa, infelizmente, né? Mas voltando aqui, realmente eu coloquei sobre Texarna, mas concordo contigo. É aquela cidade que a ESS deixa para conectar com uma futura DLC, né? Por exemplo, foi a cidade de COD, no estado de Wyoming. Vamos ver se a gente consegue passar junto aqui, pessoal. Vamos embora, vamos embora. Vai, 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 vai. Aí, vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Uhul! Isso aí. Boa! Aí. A gente fica parado ali, né, mano? Que é a cidade de COD, em Wyoming, para conectar Montana. Montana é outro estado bem top, hein, pessoal? Enfim, Texarkana, acho que é melhor, né? Conecta com Arkansas. Que vai demorar. É, vai mesmo, esse vai demorar mesmo. Agora, o tanque parece ser do tempo do conflito do Vietnã. Não vou falar a palavra famosa porque o Biden e o Putin estão brigando no leste europeu. Fiquei emocionado com o elogio que você fez. Agora já passei por essa cidade. Esse prédio é o corpo de bombeiros. E de dia tem um caminhão de bombeiro na frente. E o portão aberto. A SS colocou o portão fechado à noite. Olha só que legal. E enfim, like no vídeo. Acho que domingo eu vou viajar de novo por aí. Afinal, a viagem de Idabel até Guimon, essa região é muito bonita. Valeu, Wellington. Obrigado. Obrigado pela parceria e pelo comentário aí. Valeu. O Márcio Roberto. Marcião, um abraço para você. Um abraço pro Nicolas. Um abraço para Simone. Salve, Restanho. Estou gostando da DLC. Apesar de ser mais plana, está muito bem feita. Qualquer dia, uma live pra gente matar as saudades. Abraço. Tô devendo uma live mesmo, né, pessoal? Nossa senhora. Acho que a última live que eu fiz foi em setembro do ano passado, eu acho. Marcelo, um abraço pra você. O Leandro falou: sextou, meu like já está garantido. Valeu, Leandro, muito obrigado. Opa, vai dar enrosco lá na frente, ó. Segura aí, tio. Valeu, Leandro. Obrigado, cara. Jackson Brum. Jackson é outro também que Keep tá left. comigo há muitos anos, pessoal. Muitos anos. Muito obrigado pela parceria, Jackson.
Agradeço demais. Já vou deixando meu muito obrigado. Ele escreveu o seguinte: top demais a DLC, estou curtindo os vídeos. Meus parabéns, tio Restanho. Valeu, Jackson. Obrigado, cara. Ó, McAllister, a sétima cidade está descoberta. Maravilha, hein? O Isaac Gama, ele falou o seguinte: alguém tem essa DLC? Os postos de gasolina agora são ocupados pelos caminhões e carros do tráfego? Isso já existe há muito tempo, tá, Isaac? Já algumas DLCs que a SS já ela criou um método para que o tráfego também popule os postos de gasolina. Bem legal, bem legal. Inclusive, os caminhões, tem caminhões que vão na bomba, abastece e depois eles vão no pátio, estaciona no pátio e desliga e fica lá, tipo, bastante tempo. Bem legal, bem legal. Muito bem feito isso. Deu esse detalhe deu um pouco mais de vida pro mapa, né? Go Mapa straight on. que ele ele muitas vezes a gente acha que ele é meio morto, né? Principalmente nas cidades que não tem tantos Keep right pedestres e tal. and then turn right. Mas isso é uma coisa que ficou Turn bem right. legal. Segura, tio. Vamos lá, vamos virar para Turn cá. left. Vamos fazer a nossa Get entrega. ready to turn right. Turn right. Tá bom, madame. Alice Cars. Beleza? Ó, dá tempo da gente ler Here we are, o safe and comentário do sound. Jonathan Tavares, membro aqui do canal. Muito obrigado, Jonathan, pela parceria. Valeu. Obrigado. Salve, Restanho. Achei top demais a atualização dos capôs balançando separadamente da cabine. Isso já existia há muito tempo, tá? Ou não? Ó, sabe que você me pegou agora? O que que é o capô balançando isolado da cabine? Não, isso já tinha. Confia em mim que já tinha. Talvez a gente não. Talvez era um detalhe que passava despercebido, né? Mas já tinha. Aí é. Beleza? Agora pilotar os bicudões tradicionais do Old School ganhou um nível maior de simulação. Um grande abraço. Valeu, Jonathan. Obrigado, cara. Os bicudos ficaram bem legais agora. Mesmo no ATS e no ATS2, né? Ficaram muito top. Show, senhores! Essa sétima gameplay demorou mais, né? Porque a gente ficou um tempão parado naquele semáforo. Espero que você tenha gostado. Deixe seu comentário. Eu leio num vídeo futuro. Vai que, né? Vamos lá. Abraço para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Eu